A receita do amor de hoje é essa rosca de goiabada. Muito fácil de fazer, fica deliciosa, muito barata também, que vai pouquíssimos ingredientes. Você tem que experimentar essa rosca. Eu fiz ela em 3 versões. Eu aumentei a massa e recheei ela com goiabada, essa que vocês estão vendo na receita. Fiz também com chocolate e castanhas e fiz de banana. Provem e me contem o resultado. Você vai começar colocando o açúcar e a água morninha, tá, gente? Ela tem que estar agradável, não pode estar quente. E em seguida você já vai estar colocando o fermento. Agora vai dissolver bem isso aqui. Aí deu uma mexidinha, mesmo que não dissolveu tudo, você vai estar colocando 3 colheres de sopa de trigo. Mexa até dissolver. Tá, ó, gente, agora que deu uma dissolvida, mesmo que ficou ou outra pelotinha que não dissolveu, não tem problema. Aí você vai tampar, eu vou tampar a minha aqui, e a gente vai deixar em repouso por 30 minutos. Agora que já passou o tempo, vamos abrir e ver como está. Olha só que coisa mais linda, gente, já está totalmente fermentado. Agora a gente vai misturar os outros ingredientes e finalizar a nossa massa. Vai acrescentar o óleo, vai mexer um pouco. Aí você vai colocar metade do trigo, ou seja, 3 xícaras de trigo, vai mexer bem. E aí nesse ponto, coloque uma pontinha só da colher de sal, tá? Não colocar muito, porque, né, é uma receita doce hoje. Mexa bem e acrescente o restante do trigo. Cuidado, né? Para não colocar muito, eu vou passar a quantidade certa, como sempre aqui na descrição. Mas às vezes vai um pouquinho mais, um pouquinho menos, né? E depende muito da marca do trigo também. Então, olha só, gente, o pontinho da nossa massa. Deixa um pouquinho de trigo ali, viu? Começou a grudar, vocês dão uma passadinha. Então, o primeiro passo, eu vou, ó, fazer isso aqui com ela. Vou passar um pouquinho de trigo. E agora, nós vamos esticar essa massa aqui, tá? Vamos tentar deixar o mais parecido que a gente conseguir com um retângulo com mais ou menos meio centímetro de espessura. A massa tá esticadinha. E aí, piquei a goiabada. Gente, é bem chato de picar a goiabada porque ela é muito grudenta. Uma solução para você estar lidando com ela é estar molhando tanto a faca quanto a mão, ó, que daí ela se solta com maior facilidade para você estar tanto picando quanto espalhando aqui. Aí também a quantidade é você quem vai escolher. E agora a gente vai espalhar bem. Eu preservei o início e o final aqui, né? Porque a gente vai começar aqui, ó. Aí você vai enrolar como você está vendo no vídeo. Depois que você enrolou, você vai estar cortando as rosinhas, 1 ou 2 dedinhos abaixo do tamanho da altura da sua forma, porque ela vai crescer. Então, gente, é só vocês agora levarem pra crescer. Então agora que vocês viram que praticamente dobrou de tamanho já tá 1 hora aqui crescendo, nós vamos levar pro forno pré-aquecido a 180 graus.